Bora. Sebastiana faz doce de cupuaçu, açaí, tucumã, cajá e de banana. Ela quer preparar embalagens especiais, cada uma com 2 potes de doce de sabores diferentes, para vender na feira. Quantas embalagens diferentes Sebastiana poderá preparar? Ó, eu tenho quantos tipos? 5. Não viu comissão, grupo, dupla, tal? Vê se a ordem importa ou não. Então, a ordem importa, ó. Cupuaçu e açaí, açaí e cupuaçu. É a mesma coisa. Então, o problema é de combinação. Então, vai ser uma combinação de 5 para 2. Por que 5, Renato? Cupuaçu, açaí, tucumã, cajá e banana, ó. São 5 e eu tenho que escolher 2. Ou você pode encarar como uma dupla, né? Aí sairia. Então, como é que é? Ó, sem problema. 5 abre, 2. Como é que fica? 5 vezes 4 sobre 2 fatorial, que é 2. Ok? 4, vamos lá? Vai, canetinha. 4 dividido por 2 dá 2. 5 vezes 2 dá 10. Pronto. Combinação de 5 para 2 dá 10. Marco V da vitória na letra C. Muito bom. Opa, curtiu essa dica? Agora imagina você ter acesso ao exato passo a passo que está fazendo milhares de alunos acertarem 80% ou mais em qualquer prova de concurso. Você vai conseguir destravar a matemática e passar o concurso da PM Pernambuco. Então, ó, não perde tempo. Aqui na descrição tem o link do nosso curso completo de matemática para o concurso da PM Pernambuco. Já clica aqui, faça a sua matrícula, eu estou te aguardando nas aulas para a gente destravar a matemática. Você precisa usar a matemática a seu favor para ficar na frente de vários concorrentes. Quantas pessoas você conhece, ou até mesmo você, já desistiram de fazer prova para o concurso por conta da matemática? Então chegou a hora de você destravar e usá-la a seu favor. Você só vai passar no concurso da PM Pernambuco se estiver mandando muito bem. Você sabia que 95% dos alunos saem do ensino médio sem o conhecimento adequado? E isso está atrapalhando uma geração, ou seja, milhões de pessoas que querem passar no concurso. Por quê? Não tem o conhecimento adequado, logo fica reprovado em matemática. Então agora é a hora de mudar tudo isso. Clica no link da descrição, faça sua matrícula no curso da PM Pernambuco. Você tem o direito de experimentar por 7 dias. Se em 7 dias você achar que não é para você, você não está preparado para aprender, interpretar e resolver as questões de matemática para passar no concurso da PM Pernambuco, você manda um e-mail para a gente dentro desses 7 dias que a gente devolve 100% do seu valor. Mas eu tenho certeza que você vai ver que está tudo preparado, porque nós te levamos do básico até o mais avançado. Nós resolvemos mais de 300 questões em vídeo nesse curso com você. Valeu? Então, ó, clica aí. Estou te aguardando nas aulas. Um abraço. Até as aulas para a gente destravar a matemática. Tamo junto, para cima deles, e até as aulas. Valeu!